Cadê as câmeras ligadas? Cadê? Aê, agora sim! Muito bom! Muito bom ver vocês, tá? Mais um dia nós estamos aqui, graças a Deus. Que bom que nós estamos aqui, tá? O Senhor continue conosco. Tem um versículo na Bíblia que diz que os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Que nós possamos não nos abalar com tudo que está acontecendo, mas que nós possamos continuar confiando em Cristo. Amém? Vamos orar, Esther? Você pode fazer a oração para nós? Feche os olhos. E a Esther vai fazer a oração para nós. Pode começar, Esther. Senhor, meu Deus, eterno Pai, te louvamos, te agradecemos por tudo, Senhor. Abençoe a minha família, a família de todos os meus amigos, meus professores. O Senhor abençoe o nosso mundo, o nosso país. Que o Senhor tire a pandemia. Que nenhum mal possa atingir a gente. Que ninguém, que nem o Covid-19 possa nos atingir. Que o Senhor nos guarde hoje sempre. Abençoe o nosso dia. Abençoe o dia de amanhã. E que o Senhor continue abençoando nosso ano, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém? Amém. Amém. Oi, Esther, ficou tão baixinho, Esther. Amém, né? Tá? Tá. Ficou baixinho demais, mas tá bom. Deus com certeza ouviu a sua oração. Então. Só tá boa aí. Vamos iniciar a nossa aula hoje. Vocês querem falar alguma coisa? E aí? Tia, aqui na tua tela só é escrito boa. Que é boa tarde. Espera aí um pouquinho. Tia. Pode falar, Fernanda. Ô, tia, todo dia a gente vai tia. Sim. Fala, Fernanda. Fala comigo, Fernanda. Tarde boa, tia. Tarde boa. Hoje é mais boa do que tarde. A Laura também entrou. Deixa eu pôr a chamada aqui, Laura. Que bom, Laura, que você está presente. A Juju. Ok, gente, olha, hoje... A tia, deixa eu perguntar. A tia Zizi fez a correção de uma atividade que ela passou na semana passada, do grau do adjetivo? Não. Foi feita essa correção, não? Não, não foi de página, não, Fernanda. Foi um dever de folha que eu passei, falando do grau do adjetivo. Quem imprimiu essa folha e pode mostrar para nós aqui essa folha? Gente, liguem as câmeras, por favor. Tia. Oi. Oi. Aquela do grau do adjetivo, eu imprimi sim. Deixa eu ver, Sé. Mostra aí, Sé, para eu poder mostrar para os alunos. Só um momento. Porque eu fiquei em dúvida se eu fiz a correção dela ou não, porque... Tia. Deixa eu ver. Oi. Pega aqui. Isso, essa folha ali, olha. A tia Zizi corrigiu essa folha? Olha aqui, tia. Eu fiz... Isso, não, né? Então, olha, eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer um vídeo de correção para esta folha, tá bom? Mas hoje, na nossa aula de vídeo, hoje, a gente vai. Hoje, nesse momento aqui agora, a gente vai fazer um aulão de revisão. Olha aqui.
Nós vamos fazer um aulão de revisão, tá? De todo o conteúdo para a nossa prova segunda-feira. Então, agora, presta atenção. Pega aí o seu caderno, anota aí a data de hoje, 12/8, revisão para avaliação, tá, gente? E a gente vai fazer essa revisão. Se tiver dúvida, pergunta, que a gente vai... Nós vamos bater um papo legal aqui para a nossa prova de segunda-feira, tá bom? Para tirar as dúvidas, para a gente poder chegar na segunda-feira, olha, tinindo aí, tá bom? Então, pega aí o seu lápis, o seu caderno. Tia, eu não recebi a folha. Ô, Pedro, essa folha a Tia Zizi mandou semana passada, no dia 5, eu acho. No dia 5 ou no dia 6? Ah, eu acho que eu fiz, tia, eu fiz. Pois é, não foi hoje, não. Semana passada. Hoje, eu já postei para vocês uma atividade de revisão de todo o conteúdo. Vai ser a nossa aula de vídeo hoje, tá bom? Tá lá. Nós vamos fazer essa aula agora. Sim. E aí, depois dessa aula, vocês vão entrar lá na plataforma e vão imprimir a folha que tá lá e vão fazer... Eu não imprimo, eu faço uma... Ô, tia! Isso. Oi, pode falar, Esther. Agora você tá me ouvindo melhor? Agora estou. Ah, não. É, agora a gente vai fazer um livro ou um caderno? Pega o caderno, porque se você tiver que anotar alguma coisa, você anota, tá bom? Aqui, olha, esse slide aqui também, a Tia Zizi enviou na plataforma para vocês, tá bom? Eu enviei esse slide, esse slide que eu vou trabalhar com vocês aqui hoje, eu também enviei lá na plataforma, tá bom? Então vamos lá, olha, português, oh meu Deus, peraí. Hoje nós vamos fazer a revisão da unidade 3, tá bom? Não, tia, você viu lá que as meia-noite 50 esse dever. Vocês professoras dormem quase nada não, hein, meu Deus. Então vamos iniciar. Nós vamos iniciar com os gêneros sexuais que foram trabalhados na unidade 3. Oi. Eu não terminei de escrever. Você não terminou de escrever? Não. Ô, Júlia, mas aqui, a tia não pode ficar esperando muito tempo, não, senão a nossa aula passa e eu não consigo concluir. Esse slide... Tia, eu tô na data. Esse slide que eu tô mostrando para vocês, eu também coloquei ele lá na plataforma, tá bom? Junto com a atividade de hoje. Aí, se você não copiou, você pode pegar e copiar depois também, tá? Combinado? Então, vamos dar sequência. Olha, nós vamos iniciar com... Hoje eu vou fazer com a Beatriz. É. Nós vamos iniciar com os gêneros textuais trabalhados... Deixa eu só voltar aqui. Nessa unidade 3, tá? Nós trabalhamos gêneros textuais... E aqui a gente vai começar com eles. Na unidade 3, se você pegar o seu livro lá na página de início, né? Lá na página 8, você vai ver, né? O capítulo 1, jogar, brincar e aprender. Nós iniciamos com estes gêneros textuais que foram os gêneros instrucionais. O que, que são esses gêneros instrucionais? Instrução, gente, é você ensinar, tá? Aí nós aprendemos regras de jogos e o tutorial de montagem também, tá? E também nós vimos o anúncio publicitário, o boleto e a carta de reclamação, tá bom? E a carta de reclamação. Então, agora, presta atenção. Aí, no seu livro didático, na página 10... Nós temos aí o que, que precisa, né? As características das regras do jogo. Aí nós vimos aí, olha, que é as características das regras do jogo. Tem que ter o nome do jogo, a finalidade, o material, o número de participantes, a idade sugerida, né? As regras. E a linguagem usada é uma linguagem simples, clara e objetiva.
Geralmente, os verbos usados indicam ordem ou orientação. Exemplo, coloque, faça, distribua. E aqui nós vemos, a gente está vendo aqui como se fosse um tutorial, né, mostrando como se monta um quebra-cabeça. Aí, olha, tem todo um processo, tá vendo? Olha, começando. Aí o material quebra-cabeça, um jogo com poucas peças. E aqui ele vai te ensinar a montar um quebra-cabeça, tá bom? Olha, tudo isso está lá no seu livro, tá? Aí na página 21, nós iniciamos com a nossa gramática. E nós vimos na página 21 o uso da vírgula em enumerações, vocativo e aposto. E essas aulas foram aulas bem prazerosas. Eu não sei se vocês lembram. Essa bonequinha tá muito bonitinha. Vocês lembram que foram aulas que vocês participaram bastante, porque vocês gostaram de aprender sobre vocativo e aposto. Não foi isso? Então, olha, vamos lembrar, então. Para que, que nós... A vírgula, como a tia Zizi disse, nós usamos a vírgula para muitas coisas. E uma das funções da vírgula é ser usada para enumerar ou separar itens. Tá? Presta atenção aqui, olha. Leia as frases a seguir. Letra A. Márcio retirou com cuidado uma vareta vermelha, vírgula. Uma vareta amarela, vírgula. Uma vareta azul e uma vareta verde. Letra B. Crianças, vírgula. Guardem os jogos e brinquedos. Letra C. Ontem, vírgula. Marina, vírgula. Irmã do Tavinho, vírgula, veio jogar dominó na minha casa. E aí, nós descobrimos o uso da vírgula em cada uma dessas frases. E aí, nós podemos ver que a função da vírgula em cada frase, por exemplo, na primeira frase, que é a frase A, esta vírgula ela foi usada para separar os itens das informações apresentadas. Oi? Oi. Libera as permissões aí para mim. Tem um aluno querendo entrar. Eu tinha Ju, mas como que não apareceu para mim aqui, não? É por causa da apresentação. Eu vou interromper então para ver, peraí. Tá, mas ô Ju, mas não apareceu, não. Continua sem aparecer. Tá, vou verificar aqui e volto a falar com você. Pode continuar. Tá bom. Vocês estão entendendo, gente? Está todo mundo entendendo? Sim. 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 Sim, tia. Estão entendendo o que a tia está falando? Sim. Sim. Essa matéria foi uma matéria bem agradável. Vocês lembram que foi uma matéria que vocês falaram, ô tia... Essa matéria tá legal, essa matéria tá fácil. Vocês lembram disso? Eu lembro. Então, até que vocês falaram assim, nossa, a prova vai ser boa, porque eu vou tirar uma nota boa, porque a matéria não tá difícil. Então, aqui, a tia Zizi tá fazendo essa revisão, é um aulão. A gente vai falar aqui um pouquinho de tudo que nós vimos, porque a prova de segunda-feira vai ser sobre isso. Aí eu tô enviando esses slides para vocês também na plataforma, para vocês estudarem no fim de semana, tá bom? Então, vamos continuar aqui com as nossas Ô, tia, essa semana eu estou estudando, porque eu tenho um monte de trabalho para fazer. Pois é. Fazer sábado, estudar sábado e domingo. Então, tá bom. Olha, então, continuando, olha. Então, na primeira frase, a vírgula, ela foi usada para separar os itens das informações apresentadas, ou seja, nós usamos aí a vírgula para enumeração. Né, ó, vareta vermelha, vareta amarela, vareta azul, vareta verde. Nós enumeramos aqui os itens e a vírgula foi usada para isso. Na segunda frase, a vírgula ela foi usada para chamar alguém. E aí eu estou falando de quê, gente? Quando eu uso a vírgula para esse chamamento, para separar esse chamamento, nós estamos falando de quem aí agora? Do aposto ou do vocativo? E aí? Vocativo. Eu quero vocês participando comigo, tá bom? Isso mesmo. Nós estamos falando do vocativo. Quando eu falo assim, crianças, vírgula,
guardem os jogos e brinquedos. Eu fiz um chamamento, eu pedi a atenção daquela pessoa, daquele grupo, tá bom? Então, olha, nesse caso aí, desliga o microfone, gente. Oi, aqui Juliana. Ô, tia Ju. Tia Ju Lobato tá aqui por quê? Não, é a Juliana que entrou. Ah, tá. Ok. Então vamos continuar. Senão a gente não vai conseguir terminar. Oi. Fala, Rian. Ótimo. Olha, a tia Ju está fazendo aqui um aulão, uma revisão para a nossa prova de segunda-feira, tá bom? Qual página? Não é página, tá no slide que a tia tá aqui, ó. Se você quiser seu livro, você pode pôr aí na página 21. A tia tá falando aqui dentro da página 21. Então, olha, aqui na segunda frase, na letra B, a vírgula, ela foi usada para chamar alguém, para dirigir-se a ele. Neste caso, a crianças é o meu vocativo, tá bom? E na terceira frase, a vírgula ela foi usada para explicar quem é a Mariana, quem é a Marina, que é a irmã do Tavinho, ok? Então, a Marina é a irmã do Tavinho. E quando eu faço essa explicação, quando eu coloco uma explicação ou um acessório na minha frase, eu falo de a... De quê, gente? De aposto. Falo de aposto. Então, vamos ver aqui agora. Ó, então, vocativo é um termo usado para chamar, para interpelar ou invocar um ouvinte. E ele costuma introduzir textos de cartas e e-mail, sendo normalmente acompanhado de vírgula. O vocativo, ele pode estar no início, no meio ou no fim da frase. Tá bom? Entendido isso aqui, gente? Sim? Sim. Então, tá bom. Já o aposto, ele é um termo que esclarece, que explica ou exemplifica um substantivo ou pronome. Geralmente, ele também é introduzido por vírgulas, ou ele aparece entre vírgulas. Por exemplo, se eu disser assim, hoje, vírgula, João, irmão de Paulo, vírgula, foi ao cinema. Esse irmão de Paulo é o quê, gente? O que é esse irmão de Paulo? É o quê? Aposto. Aposto, é aposto, porque eu estou explicando quem é o João. Ok? Entendido? Então, continuando. Agora nós vamos lá para a página 24 do seu livro, ó. E lá na página 24 do seu livro, nós aprendemos um pouquinho, nós relembramos pronome, tá bom? Nós relembramos pronome. Eu vou apresentar aqui para vocês a minha outra folha aqui, e olha o que aqui. Vamos só voltar aqui um pouquinho para vocês relembrarem o que é pronome. Rapidinho, olha. Pronome, quem sabe falar para mim o que é pronome? Estão vendo a minha tela aí, gente? Estão vendo? Sim, tia. Então, olha, o que é o pronome? O pronome é a palavra que nós usamos para substituir o nome. Quem é o nome, quarto ano? O nome é quem? É o substantivo. Isso mesmo. Então, nós usamos o pronome quando nós queremos substituir esse substantivo. Exemplo, eu estou feliz. Eu substitui o nome de alguém. Poderia ser Jaqueline, poderia ser Pedro, poderia ser Paulo, poderia ser Abraão, poderia ser qualquer nome. Eu usei aqui o pronome eu, do caso reto, para substituir o nome de alguém. O nome de um substantivo próprio, tá bom? Então, agora que a gente viu isso, vamos voltar aqui. Nós sabemos que o pronome pessoal do caso reto, ele
Existem 6 pessoas. Tá, ó, vamos ver aqui, ó. Então, vamos lá, olha. Você já aprendeu que os pronomes, eles substituem os substantivos ou a eles se referem. Exemplo, Márcia e Juliana se encontram no shopping. Para eu substituir Márcia e Juliana, eu vou usar qual pronome que eu vou usar? São 2 pessoas, então qual pronome que eu vou usar? Elas. Lembra, gente? Olha, eu escrevi isso no quadro quando eu estava explicando essa matéria. As pessoas do pronome são eu, tu, ele, nós, vós e eles. Eu, tu e ele são as pessoas do singular. Lembra que eu expliquei isso aqui ontem em tempo verbal? Estão lembrados? Lembrei. Então, ó, eu, tu e ele são primeira pessoa, segunda pessoa e terceira pessoa do singular. Nós, vós e eles, primeira, segunda e terceira pessoa do plural. Vocês não podem esquecer. Por exemplo, quando eu digo assim, Marco gosta de comer maçã. Eu quero substituir o substantivo Marco por um pronome. Eu vou usar qual pronome, gente? Ele. Ele, muito bem, muito bem. Se eu digo assim, Fernanda e Júlia passearam de ônibus. Eu quero substituir os substantivos Fernanda e Júlia. Quem eu vou usar? Elas. Elas. E se fosse? Sim. E se fosse Arthur e Davi? Sim. Qual? Eles. Já andei em ônibus. Eles. Já andei. Sim, já andei em ônibus Águia Branca. Pois é. É onde meu pai trabalha. Ah, legal. Isso mesmo. Olha, então, continuando. Então, Márcia e Juliana foram substituídas aqui pelo pronome elas, tá bom? A frase continua, o restante continua igual, tá? Olha lá, porque, ó, Márcia e Juliana se encontraram no shopping, elas foram ao cinema. Neste caso aqui, eu usei o elas para eu não escrever novamente Márcia e Juliana. Aí eu uso um pronome para substituir esses substantivos, tá bom? Você já estudou os pronomes pessoais do caso reto e os pronomes possessivos. Relembre, observando os exemplos, em seguida faça a atividade da próxima página. Dona Sandra. Esse Dona Sandra é o quê, gente? É um vocativo. Olha lá, ó. Dona Sandra, vírgula. Esqueci minha mochila na sala de educação física. A senhora poderia entregar para o meu irmão, vírgula, o Lucas? Ele vai trazer para mim. Olha aqui, gente. Esse aqui, esse o Lucas aqui também, é um vocativo, tá? Tá bom? Olha, e pode ser também... Olha, esqueci minha mochila na sala de educação física. A senhora poderia entregar para o meu irmão, vírgula, o Lucas... Na verdade, aqui, o meu irmão está explicando quem é o Lucas, que é o irmão dela, tá bom? Aí, olha, nós vimos aqui que esse minha é um pronome possessivo. Senhora é um pronome de tratamento. Meu também é um pronome possessivo e ele é um pronome pessoal do caso reto, tá bom? Eu não quero dar certo, peraí. Alguma coisa deu errada aqui, deu certo agora. Então, olha, pronomes são palavras usadas para substituir os nomes. Estão vendo a minha tela, gente? Sim. Sim. Então, olha, sim. Pronomes são palavras usadas para substituir nomes. Quando eu falo nomes, eu estou falando, pode ser nome de cidade? Não. Não, pode. Gente? Nome de cidade não é substantivo, não? Ô, Dias, pode ser sim, mas como que a pessoa vai saber que cidade é? Tipo, aquela cidade ali? Como então, que vai saber? Então, eu posso dizer, eu posso fazer uma frase assim. Governador Valadares é uma cidade muito quente.
Isso é verdade. Mas ela é uma cidade. Ela quem? Ela quem? Quem? Esse ela está substituindo governador quem? Governador Valadares. Governador Valadares. Vocês têm que entender que esse nome, ele pode ser nome de, pode ser animal, pode ser objeto, pode ser nome de pessoas. É tudo que é substantivo, tá bom? Tudo que é substantivo, tá? Eles podem ser usados para evitar repetições desnecessárias, que foi o que eu fiz aqui agora, tornando o texto mais coeso, harmonioso e agradável para ler. Quando eu disse assim, Governador Valadares é uma cidade muito quente, vírgula, mas ela é acolhedora, o que, que eu fiz aqui? Eu evitei repetições desnecessárias. Eu evitei escrever Governador Valadares de novo. Perceberam como é que o texto fica mais agradável para ser lido? Os pronomes pessoais, no caso reto, eles substituem substantivos comuns ou próprios. São nomes, são pronomes pessoais. Eu, tu, ele, ela, nós, vós, eles e elas. Já os pronomes possessivos dão a ideia de posse, daquilo que te pertence. São pronomes possessivos. Meu, meus, minha, minha, seu, seus, suas, suas, nosso, nossos, nossa, nossas, vosso, vosso, vossa, vossas, teu, teus, tua, tuas, dela, dela, porque é algo que pertence a ela, tá? Tem mais que isso aqui também. Dela, delas, deles, delas. Isso, deles. Porque é tudo aquilo, Abraão, o pronome possessivo é tudo aquilo que dá ideia de quê? De posse, tá bom? Não esqueçam isso. Os pronomes pessoais do caso reto, eles substituem os pronomes substantivos comum e próprios. Os pronomes possessivos dão ideia de posse, é só vocês lembrarem disso. Agora nós vamos falar dos pronomes pessoais do caso oblíquo. Os pronomes pessoais do caso oblíquo, eles são um pouquinho mais complicados na hora da didática, aqui, quando a gente está falando, mas na hora da prática, quando você começa a praticar, você vê que não é tão difícil assim, tá bom? Olha, você observou a função dos pronomes pessoais do caso oblíquo. Eles aparecem nos textos com a função de substituir um substantivo ou um verbo, ou uma oração, indicando as pessoas do discurso, no singular ou no plural. Tia. Oi. Para mim, não está aparecendo a sua tela de apresentação. Oi, César. Sai e entra de novo para ver se melhora. Tá bom. O restante está vendo a minha tela de apresentação? Sim. Então tá bom. Sim. Eu estou. Então, olha, eles podem aparecer junto ao verbo nas frases. Lembre-se. Primeira pessoa, quem fala. Segunda pessoa, com quem se fala. Tá? Aqui no caso, pessoa do discurso, tá, gente? E a terceira pessoa, de quem se fala. Oi. Ô, tia, sua tela desligou. Desligou, não. É verdade. Não tá aparecendo. Gente, olha aqui pra tia Zizu. Olha, eu parei de compartilhar, vou compartilhar de novo aqui. Peraí. Ô, tia, pra mim tava normal. Não vai dar tempo de terminar essa aula, meu Deus do céu. Ó. Aí, olha. Pra quem não tá falando, sai e entra de novo. Então, continuando, olha. Tia, pra mim agora voltou. Ótimo, então lembre-se, primeira pessoa, quem fala, segunda pessoa, com quem se fala, terceira pessoa, de quem se fala, tá bom? Tia, onde você estava lendo aquilo? Eu estou lendo aqui no meu livro. Que página? Então, vamos lá, olha. Página 27 agora, Abraão. Observe o quadro abaixo. Pessoas, pronome pessoal do caso reto, pronome pessoal do caso oblíquo. Para a primeira pessoa do singular, no pronome pessoal do caso reto, eu vou usar eu, e do caso oblíquo, me, mim, comigo. Para a segunda pessoa, eu vou usar tu, e te, contigo. A terceira pessoa do singular, ele, ela, te, si, consigo, ou a, e me. Primeira pessoa do plural, nós, nos e conosco.
Segunda pessoa do plural, vós, vós e com vós. Terceira pessoa do plural, eles, elas, se, si, consigo, vós, as e eles. Agora aqui tem uma observação. Os pronomes o, a, o, a. Gente, desliga o microfone. Transformam-se em lola, los, las, quando vem depois de verbos terminados em R, S ou Z. Exemplo, ela vai comprar a casa. Ela vai comprá-la. Ok? Os pronomes o, a, os e as, eles transformam-se em no, na, nos e nas, quando vem depois de verbos terminados em som nasal. Exemplo, as meninas levaram o gatinho ao veterinário. As meninas levaram no. Esse no aí está substituindo o substantivo gatinho, tá bom? Continuando. Pronomes indefinidos. Os pronomes indefinidos, vamos aqui ler o fragmento rapidinho, olha, eles lembram os artigos indefinidos, tá? Então vamos lá, olha, o jogo de tabuleiro ou mesa é uma proposta de entretenimento que utiliza normalmente um tabuleiro e algum tipo de complemento, como dados, cartas ou fichas. Seguindo uma série de regras e instruções, os participantes têm que alcançar algum objetivo para obter a vitória. Em cada proposta é utilizada alguma habilidade intelectual ou manual. Uma boa memória, uma estratégia adequada de raciocínio ou certa rapidez na tomada de decisões. Em certas ocasiões, o mecanismo do jogo se baseia nas regras do azar. Então, olha, você observou que as palavras que na gramática da língua portuguesa recebem o nome de pronomes indefinidos. Estão aí, ó, algum, alguma... Elas se referem à terceira pessoa do discurso, dando um sentido vago. Impreciso. Ou indicando quantidades indeterminadas. Exemplos. Poucos alunos trouxeram os jogos de dominó, quantidade indeterminada. Algumas pessoas chegaram atrasadas, sentido vago. O pronome indefinido, ele funciona bem parecido com a questão do artigo indefinido. Lembra que o artigo indefinido, ele não define? A mesma coisa vai acontecer aqui com o pronome indefinido. Ele tem um sentido vago, ok? Aqui agora, na página 32 do seu livro, tem os pronomes demonstrativos. Preste atenção. Os pronomes demonstrativos, eles indicam o lugar, a posição no espaço ou no tempo de algo ou alguém em relação às três pessoas do discurso. Lembrando, gente, quem são as três pessoas do discurso? Primeira pessoa, quem fala. Segunda pessoa. Quem é a segunda pessoa? Tá lá, tá aí, ó. Esses. Sim, é de quem se fala, né? Com quem se fala. E a terceira pessoa, longe de quem fala. Okay? Ok? Tá aqui, ó. Primeira pessoa, quem fala. Segunda pessoa, com quem se fala. Terceira pessoa, de quem se fala. Tá bom? Então tá aí, olha. Exemplos. Essa é minha mochila. Essa aí é sua mochila. Aquela mochila é do Pedro. Primeira pessoa, este, esta, estes, essas. O lugar e a posição. Aqui, perto de quem tá falando. Ok? Por exemplo, quando eu digo assim, esta caneta é minha. Aqui, ó, primeira pessoa, eu estou falando, tá aqui perto de mim. Segunda pessoa, essa caneta, alguém pegou uma caneta e eu disse, essa caneta é sua. A caneta está perto de quem tá, me ouvindo, tá? Eu estou falando de você, no caso, que a caneta está perto de você. E quando não está nem perto, nem de mim, nem de você, está longe, nós usamos a terceira pessoa, aquele, aquela, aqueles, aquelas, lá. Longe de quem está falando. Aquela caneta é da Fernanda. Ok? Continuando. Agora, nós já estamos no capítulo 2. E no capítulo 2, nós vimos como gênero textual, né, o anúncio publicitário, o boleto, a carta de reclamação. O anúncio publicitário de um produto, ele pode ser veiculado em diferentes meios de comunicação.
A função desse gênero é o de promover um produto ou uma ideia e convencer o público a aderir ou induzi-lo ao consumo. A linguagem que é utilizada, ela é persuasiva, direta, clara, ela é adequada ao público que vai se dirigir. Tá? Peraí, gente, deixa eu só ver uma coisa aqui. Nossa, mãe. Continuando. Então, aí tem o que, que um anúncio deve apresentar, tá bom? O boleto, nós vimos que ele é para informar dados para pagamento pela compra de um produto. E aqui tem tudo que um boleto também precisa. Está aí no livro de vocês. Quando vocês forem estudar, gente, vocês leiam com mais calma, tá bom? A carta de reclamação, nós vimos que ela serve para expor e explicar um problema e também para solicitar uma solução. E na semana passada, nós trabalhamos bem o anúncio publicitário e a carta de reclamação. Vocês leram para mim? Estão lembrados disso? Sim? Estão, não, gente? Então, pois não. É, então não precisa sim, tia. Sim, tia. Agora, eu... na trilha da língua, no capítulo 2, nós estudamos o grau do adjetivo. E nós vimos que os adjetivos, assim como os substantivos, eles apresentam flexão em grau. Pode ser o grau comparativo, nós também vimos isso muito na semana passada. E o que é o grau comparativo? Ele compara um ser em relação a outro, exprimindo igualdade, superioridade ou inferioridade. E aí nós, vocês deram para mim vários exemplos. Por aqui, ó, um exemplo aqui. Paulo é mais educado que sua irmã. Aqui foi usado o grau comparativo de superioridade. Paulo é menos educado que sua irmã. Grau comparativo de inferioridade. Paulo é tão educado quanto sua irmã. Grau comparativo de igualdade. Isso aqui foi muito bem explicado na semana passada. O grau superlativo é que não foi tão bem explicado, mas agora a gente vai falar um pouquinho sobre ele. Porque não tivemos tempo, né, para explicar. Então, eu vou falar sobre o grau superlativo. Vocês têm que lembrar que o grau do adjetivo, ele pode estar no grau comparativo ou no grau superlativo. O grau comparativo tem igualdade, superioridade e inferioridade. O grau superlativo, ele pode ser absoluto ou relativo. O grau superlativo é uma forma que exagera ou intensifica a característica. O grau superlativo absoluto, ele não faz comparação, ele só intensifica. Aí nós temos o absoluto analítico e o absoluto sintético. Exemplo, menino inteligentíssimo ou menino muito inteligente. Vocês perceberam que eu aqui eu não fiz nenhuma comparação, eu só exagerei, eu só intensifiquei a qualidade. Perceberam aqui? Sim, gente? Já o grau superlativo relativo, ele, quando a característica é intensificada, ele também intensifica, mas existe uma comparação com outros elementos. E essa comparação, ela pode ser de inferioridade ou de superioridade. E geralmente, ele vem depois do artigo definido. Olha aí, olha, por exemplo, Paulo é o mais alto. Paulo é o mais alto da turma. Tá vendo esse O aí? Esse O é um artigo o quê? É um artigo definido. Gente, vocês não podem esquecer aquilo que nós já aprendemos, não, tá? E aí, olha, Paulo é o mais alto da turma, é o grau superlativo relativo de superioridade. Paulo é o menos alto da turma, é grau superlativo relativo de inferioridade, ok? Olha, deixa eu ler aqui para vocês, então, rapidinho. Isso aqui nós vimos já. Grau comparativo, ele serve para comparar um ser em relação a outro, exprimindo superioridade, inferioridade ou igualdade. Lembra das palavrinhas que a tia Zizi deu como dica? Olha, para superioridade, nós vamos usar mais que ou mais do que. Para a igualdade, tão como ou tão quanto. E para a inferioridade, menos que ou menos do que. O grau superlativo, ele expressa qualidades num grau muito elevado ou em um grau máximo. Ou seja,
O grau superlativo, ele intensifica a qualidade, né? Ele exagera. E esse grau pode estar no absoluto ou no relativo. E ele apresenta as seguintes modalidades. O superlativo absoluto, ele ocorre quando a qualidade de um ser, ela é intensificada sem relação com outros seres. E apresenta-se nas formas analítica, que é o que a Tizzy falou. Quando eu uso, assim, muito inteligente, é a forma analítica, tá bom? Essa intensificação, ela se faz com o auxílio de palavras que dão ideia de intensidade. Exemplo, muito, tá? Olha, muito inteligente. Então, esse muito, ele me dá essa ideia de intensidade, tá bom? E ele também pode ser sintética. Olha, a intensificação aqui agora, ela vai se fazer por meio do acréscimo de sufixos. Por exemplo, quando eu falo assim, olha, volta aqui, olha, o secretário é muito inteligente. Às vezes, a gente também ouve assim, olha, o secretário é inteligentíssimo. Aqui, eu não usei a palavra intensificadora muito, mas eu usei aqui, eu acrescentei o sufixo -íssimo na palavra inteligente. Perceberam aqui, gente? Então, esse é o grau superlativo absoluto. Já o superlativo relativo, ele ocorre quando a qualidade de um ser, ela é intensificada em relação a um conjunto de seres. Essa relação, ela pode ser de superioridade, Clara é a mais bela, Clara é a mais bela da sala. Ou de inferioridade, Clara é a menos bela da sala. Até aqui, vocês estão entendendo, gente? Se tiver dúvida, tem que perguntar. Sim? Sim. Tá tudo bem, Abraão? Tudo bem? Tá? Qualquer coisa, pergunta. Tá bom, gente? Então, olha. Também nós vimos, na página agora 57, a concordância entre o artigo, o substantivo e o adjetivo. Essa concordância, gente, olha, os adjetivos, os artigos, eles têm que combinar com o substantivo a que se refere. Na flexão, tanto em gênero masculino e feminino, e em número, singular e plural. Tá bom? Olha, quando um substantivo está no plural, por exemplo, os adjetivos e os artigos, eles também têm que estar no plural. Exemplo, olha, os cadernos novos estão dentro da minha mochila amarela. Se eu falei os, se eu usei os artigos aqui definidos no plural, eu posso usar o meu substantivo no singular? Posso, gente? Não. Não, por quê? Eu preciso concordar. Eu preciso fazer a concordância aqui entre o artigo, entre o substantivo e entre o adjetivo. Até mesmo entre o verbo. Olha, os cadernos novos estão dentro da minha mochila amarela. Os meninos saíram cedo. A sala está limpa. Se tiver tudo no masculino, eu vou colocar tudo no masculino. Se tiver tudo no feminino, se eu começar com um artigo no feminino, eu tenho que colocar tudo no feminino. Se eu coloquei no singular, tenho que continuar com o adjetivo no singular, com o substantivo no singular. Se eu coloquei no plural, eu tenho que colocar tudo no plural. Entendido? Sim. É fácil, tá vendo? Não é, a matéria da prova não tá difícil, tá, gente? Olha, observe, agora palavras derivadas com o sufixo -agem. Observem essas palavras, folhagem, espionagem, camuflagem, imagem, friagem, dublagem. Olha, essas palavras, elas apresentam o mesmo sufixo. O que, que é mesmo sufixo, gente? É aquilo que é colocado quando? Após quem? Após o radical da minha palavra, olha. Os sufixos são elementos formados por um grupo de letras que são acrescentados no final das palavras. E aí ele vai formar uma nova palavra. Olha lá, ó, bag mais agem formou bagagem, tá bom? Na língua portuguesa, a maioria das palavras que apresentam o sufixo agem, ela é feminina. Mas existe uma exceção, que é a palavra personagem,
que pode ser masculina ou feminina, ou personagem ou a personagem. Olha, então, nós... Nós, então, fizemos aqui, bem rapidinho, uma, porque o horário é pouco, uma revisão de tudo aquilo que vai cair na sua prova na segunda-feira. Esse slide, a tia Zizi, ela colocou esse slide lá na plataforma, tá, gente? A tia Zizi colocou esse slide aqui lá na plataforma. Se você tiver alguma dúvida, você pode entrar nesse slide para poder estudar ou rever a nossa aula. Ok, alguma pergunta, Rian? Não, é o João Pedro que está te chamando. Oi, João, pode falar, João. E aí, tem alguma dúvida em alguma questão? Pode falar. Eu só queria perguntar se é os slides que você mostrou na aula. Sim, esses slides que eu acabei de colocar para vocês aqui, eu já coloquei para vocês lá também, tá? Agora, pega aí o seu livro rapidinho, na página 62 do seu livro. Ficou faltando nós fazermos a correção da página 62, estão lembrados? Que nós não fizemos essa correção? Então, olha, rapidinho aí na página, no seu livro, na página 62. Ô, tia, eu acho que você fez a correção. Não, não fiz, não. Olha, aqui na página 62, vocês têm três colunas de substantivo, adjetivos e artigos. E aí, aqui, olha, nessa atividade está trabalhando a concordância, tá, gente? Concordância entre artigo, substantivo e adjetivo. Eu pedi que vocês criassem frases respeitando as regras de concordância. Vocês criassem frases respeitando as regras de concordância usando essas palavras. Por exemplo, eu vou usar o artigo O. Aí, então, se eu escolhi o artigo O, ele está no singular e ele é masculino. Então, eu tenho que procurar aqui, olha, na minha coluna de substantivo, um substantivo também que esteja no singular e também que seja masculino. Por exemplo, o gato. O gato, agora eu vou procurar aqui, na minha coluna de adjetivo, um adjetivo que seja masculino e que esteja no singular. Aí a minha frase vai ficar, o gato é distraído. Aqui, ó, o gato é distraído. Perceberam aqui? Agora eu vou escolher uns. Uns animais, olha aqui, uns animais são impossíveis. Uns animais são impossíveis. Perceberam que eu concordei tudo? Aqui, ó. Uma televisão pequena. Poderia ser também. As princesas são bonitas. Perceberam, gente? Vocês fizeram essa atividade assim? Sim ou não? Eu fiz no caderno. Eu fiz. Pois é isso aí. Agora, na número 6, olha, eu pedi para vocês reescreverem as frases passando os substantivos para a forma feminina. Aí aqui tem, aquele homem é um grande escritor. O meu substantivo aqui é homem. Então, se eu vou passar esse substantivo para a forma feminina, toda a minha frase também tem que ir para a forma feminina. Olha aqui, olha. Aquele homem é um grande escritor. A frase vai ficar, aquela mulher... Olha como vai ficar a frase. Aquela mulher é uma grande escritora. Pai e filho foram dar uma volta. Mãe e filha foram dar uma volta. Meu irmão adorou jogar com a nova amiga. Minha irmã adorou jogar com a nova amiga. Conheci o novo vizinho, ele me chamou para brincar na casa dele. Conheci a nova vizinha. Ela me chamou para brincar na casa dela. O aluno mais aplicado é o mais novo da turma. A aluna mais aplicada é a mais nova da turma.
Meu avô adora jogar xadrez com os amigos na praça. Minha avó adora jogar xadrez com as amigas na praça. O moço que jogava no celular estava distraído quando tropeçou e caiu. A moça que jogava no celular estava distraída quando tropeçou e caiu. Perceberam aqui que quando eu mudo o substantivo, toda a frase vai mudar. Por quê? O artigo e o adjetivo, ele tem que concordar com o substantivo. Tá bom, gente? E aqui na página 63, vocês tinham que ligar aqui, ó, fazer o caminho. Tá bom? Olha aqui, olha. Convencer o leitor a adquirir o produto. Você vai ligar em quem? Em anúncio publicitário. Anúncio publicitário, olha lá. Informar dados para pagamento. Olha lá, informar dados para pagamento de produtos. Quem é, gente? O boleto. Esclarecer dúvidas e solicitar soluções. Quem é? A carta de reclamar. A carta de reclamação. Tá bom? Olha, então, fizemos essas duas correções que faltavam. Coloca ok aí nas suas páginas. E agora, nós vamos finalizar a nossa aula. Ana, coloca a musiquinha, tia. Tá bom, olha aqui, presta atenção. Olha, então, olha, nós vamos finalizar aqui a nossa aula. Foi muito bom essa revisão e eu espero que tenha ajudado vocês, tá bom, gente? Tá? Eu espero que essa revisão tenha ajudado vocês. Ajudou vocês? Ajudou, tia. Olha, então, olha, a revisão vai ficando por aqui. Beijo no coração de vocês, tá? Tem atividade lá na plataforma para vocês fazerem, tá bom? Beijo!